Dos senhores vereadores Adalton Souza, Alfredo Marins, Aline Pereira, Delson Franco, Felipe Carvalho, Gilmar Cordeiro, Derlan Rodrigues, Leandro Ferreira, Leonardo Oliveira, Márcia Matos, Miller Abreu, Sérgio Gonçalves, Valdemir Gomes. Após chamada feita, havendo número legal, declaro aberta essa sessão. Peço à primeira secretária que faça a leitura de um trecho bíblico. Convido os vereadores a ficarem de pé. Lucas 12, 29 e 30. Não pergunteis, pois, que haveis de comer ou que haveis de beber, e não andeis inquietos, porque as nações do mundo buscam todas essas coisas, mas vosso Pai sabe que precisais dela. Peço ao segundo secretário que faça a leitura de um artigo da nossa Lei Orgânica Municipal. Lei Orgânica Municipal, artigo 5º. Os direitos e deveres individuais e coletivos, na forma prevista na Constituição Federal, integram esta lei orgânica e devem ser afixados em todas as repartições públicas do município, nas escolas, nos hospitais ou em qualquer local de acesso público, para que todos, 5º, possam permanentemente tomar ciência, exigir o seu cumprimento por parte das autoridades e cumprir, por sua parte, o que cabe a cada cidadão habitante deste município ou que em seu território transite. Peço à primeira secretária que faça a leitura da ata da sessão anterior. Peço licença para tirar a máscara. Aos 8 dias do mês de novembro do ano de 2021, na esta cidade de Tanguá, estado do Rio de Janeiro, às 19 horas e 16 minutos, sob presidência da vereadora Aline Pereira, após chamada feita pela primeira secretária, havendo o número legal, declarada aberta a reunião. Compareceram os senhores vereadores Aline Pereira, Dalton Souza, Alfredo Marins, Delson Franco, Felipe Carvalho, Compareceram os senhores vereadores Aline Pereira, Dalton Souza, Alfredo Marins, Delson Franco, Gilmar Cordeiro, Derlan Rodrigues, Leandro Ferreira, Leonardo Oliveira, Miller Abreu, Márcia Matos, Sérgio Gonçalves, Valdemir Gomes e não compareceu o vereador Felipe Carvalho. A seguir, a primeira secretária lê um trecho bíblico em Mateus 21, 22 e o segundo secretário com artigo 60º da Lei Orgânica Municipal. E da ata da reunião anterior, posta sob discussão, aprovada por unanimidade. Do expediente constou o seguinte: requerimento do vereador Derlan ao prefeito para que, junto com o governador do estado, Cláudio Castro, e o secretário estadual de Ciência, Tecnologia e Inovação, Dr. Serginho, viabilizem a implantação de um centro tecnológico na cidade de Tanguá. Requerimento da vereadora Márcia Matos ao prefeito, requerendo informações acerca do implante do DIU no município, requerendo informações referente à aplicação do questionário MCHAT no município, indicação ao prefeito indicando colocação de banheiro público na Feira Livre, indicando ações de incentivo para a realização do teste de PSA. Requerimento da vereadora Aline ao prefeito, requerendo informações acerca do cadastro de demanda habitacional realizado pela Secretaria Municipal de Assistência Social, Trabalho e Habitação, especialmente dados sobre os critérios que serão adotados para a seleção dos beneficiários, o número das unidades habitacionais, o local de construção, a estrutura dos imóveis e a data de início da conclusão das obras, indicando que o município disponibilize aplicativo que possibilite a visualização e impressão do segundo avia do boleto de IPTU. E moção de aplausos ao grupo Elas no Pedal. Indicação do vereador Leonardo, indicando tomada de providências legais junto ao departamento competente para a construção de uma praça em Poço dos Coutinhos. Indicação do vereador Sérgio Gonçalves ao prefeito,
objetivando as seguintes providências através da Secretaria de Meio Ambiente: manutenção da rede de esgoto na Rua 41, no Bandeirantes 1, limpeza de poda de árvores na Rua Darcy Ribeiro, em frente ao Campo do Pinhão, objetivando a seguinte providência através da Secretaria de Obra: troca de lâmpada queimada na Rua Euclides da Silva, no lote 21, quadra 22, no bairro do Pinhão. No tema livros, a tribuna, o vereador Delso expõe e solicitará juntamente ao deputado Brazão e ao INEA, na próxima reunião, em um curso de máquinas pesadas, visto que o município precisa de empregos e que a empresa Águas do Rio precisará de mão de obras e também o Comperj. Comenta que o deputado Pedro Brazão tem sido grande parceiro na cidade. Na tribuna, o vereador Miller comenta sobre a fiscalização que fez no posto de gasolina próximo a Dux, que anunciava os preços dos combustíveis com uma publicidade enganosa, conforme o Código do Consumidor, onde a placa anunciava um valor grande de R$ 6,64, mas quando se olhava de perto, havia um valor maior, escrito em tamanho bem pequeno, de R$ 6,99, causando dúvida nos clientes que chegavam ali. Lembram a Lei 13.455 de julho de 2017, que permite a diferenciação de preço, mas de forma correta para pagamento à vista e outro pagamento em cartão, mas anunciado em tamanhos iguais. Anunciava abastecer pelo aplicativo e o valor era bem pequeno. Isso é redundante. Fala o estudo que fez sobre a alta do combustível, cita o artigo 35 do Código do Consumidor, que se aplica a divulgação enganosa ou abusiva, que dá 3 anos e meio de detenção para o dono do estabelecimento, caso ele não esteja, aplica-se ao gerente. Fala da redução do Conselho dos Municípios, que fizeram um consenso para congelar o ICMS para que não haja mais aumento nos combustíveis, mas não vê que isso é uma solução de congelar do dia 1 de novembro de 2021 até 1 de fevereiro de 2022. Questiona como ficará depois que passar esses 3 meses. Crê que aumentarão R$ 2. Comenta que o tributo estadual são maior que o tributo federal no momento, o aumento dos combustíveis. Na tribuna, o vereador Leonardo tece comentários sobre a inauguração do centro odontológico, que contou com a presença dos vereadores e que se sente feliz em ter participado também da comemoração dos 91 anos do Tanguá Futebol Clube e da reinauguração da Feira Livre, que foi um grande orgulho. Fala da reunião com a empresa Águas do Rio, juntamente com o prefeito, às 9h30 da manhã, para dar ciência ao planejamento da mesma frente à administração da água e esgoto do nosso município. Na tribuna, o vereador Sérgio Gonçalves fala do decreto 145 do Executivo, referente à desapropriação de uma área de 1.516 metros quadrados, visando atrair empresas, geração de renda, saúde, educação, que foi projeto de campanha desse vereador e que dará qualidade de vida para os munícipes. Na tribuna, o vereador Gilmar comenta sobre a ponte do Bandeirante 2, que precisa ser inaugurada e entregue. Fala do transporte coletivo, que presta serviço na posse dos Coutinhos, que é intermunicipal, mas que tem deixado a desejar. Então, que o Detro tome providências, faça uma nova concessão e coloque uma nova empresa, mas que se tenha um transporte de porte decente. Fala da reinauguração da nossa Feira Livre, parabeniza o prefeito, os feirantes, contudo, parece simples, mas foi algo que agradou a população. Pede providência ao secretário de obra para fazer recapeamento das ruas do bairro da Vila Corte, que está intransitável. Na tribuna, o vereador Valdemir fala das reinaugurações feitas pelo prefeito no município, do Centro Odontológico José Copertino, da Feira Livre, que veio num momento propício, onde há muitos desempregados, e traz também à memória o tempo em que vinha na antiga feira passear. Expõe sua alegria com relação à placa feita pelo prefeito com o nome dos vereadores, registrando participação e legado na cidade. Fala da alegria em comemorar os 91 anos do Tanguá Futebol Clube e relembrar o tempo em que jogou futebol naquele local. Na ordem do dia, em discussão única, projeto de lei de autoria do prefeito municipal, veto que dispõe sobre as ações públicas de saúde visando a prevenção de hepatite para homens e mulheres que trabalham na coleta de lixo. Em votação nominal, aprovado com 11 votos favoráveis e 1 ausente do vereador Felipe Carvalho. Em discussão única, projeto de lei de autoria
do prefeito municipal, veto, inclui no calendário oficial do município o mês de agosto lilás com o objetivo de conscientizar a população sobre a violência doméstica e suas espécies. Em votação nominal, rejeitado com 11 votos contrários e um ausente do vereador Felipe Carvalho. Em segunda discussão, o projeto de lei de autoria da vereadora Márcia Matos, que inclui no calendário de eventos do município, dia do ciclista. Em votação, aprovado por unanimidade. Posta em discussão todas as proposições apresentadas no primeiro expediente, aprovadas por unanimidade. Na explicação pessoal, usa a palavra o vereador Miller e informa sobre o contato feito com o dono do posto, o qual fiscalizou e que anteriormente havia mencionado, onde o mesmo se comprometeu a retirar o anúncio até a próxima quinta-feira. Será colocada uma divulgação conforme preconiza o Código de Defesa do Consumidor e estará lá para fazer um agradecimento. Fala da pesquisa que fez relativos aos impostos que pagamos e muitas das vezes não somos atendidos na forma que deveria e que se trabalha 151 dias para pagar impostos. Comenta do Reino Unido que já existe uma proposta para que em 2030 nenhum carro seja abastecido com diesel ou gasolina no Brasil. Ou gasolina, e o Brasil poderia fazer o mesmo. E a proposta é um terceiro combustível que seria o carro elétrico e assim acabaria com o monopólio do petróleo, que também seria algo que ajudaria o meio ambiente, um combustível que não poluiria e que se amadureça essa ideia. Na tribuna, o vereador Gilmar lembra que apresentará na próxima reunião uma convocação do DETRO, Governo Municipal, Comissão de Transporte da Casa, representante do transporte municipal e intermunicipal, representante do transporte alternativo, representante do transporte do Uber para uma discussão em nossos transportes no município. E assim resolver esse sofrimento da população chegando a um consenso. Fala da Rádio Jornal 1340, legalizada, que tem mais de 70 anos na nossa região, estará inaugurando dia 11 um novo programa com o nome de Na Boca do Povo. Na tribuna, a vereadora Aline acrescenta uma discussão a respeito do condomínio Vila das Hortênsias, que havia pessoas que foram preparadas no governo do ex-prefeito Carlos Pereira para estar convivendo entre muitas pessoas e que depois assumiria a casa daquele condomínio. Mas na saída do governo, a entrada de outro, a listagem foi modificada, colocadas pessoas que não foram preparadas para viver em sociedade. Fala do bairro Minérios, que não tem esgoto. Comenta sobre a Rua da Assembleia, no bairro do Minério, que tinha um escoamento de águas pluviais, foi ameaçada de fechar, mas a população questionou, esteve lá, acionou a secretaria e resolveu, juntamente com a população, e está certíssima no que fez. Parabeniza a população por essa ação. Fala da suplementação de desapropriação da área industrial, que todos os vereadores possam procurar para saber onde se destinará e que acompanhem de perto. Na tribuna, o vereador Sérgio pede limpeza dos pequenos rios, que é de responsabilidade da administração municipal, e tanto cobra pelos bairros no Pinhão e Bandeirantes 2. Nada mais havendo, encerrada a reunião, marcada a próxima para o dia 11 de novembro, para constar lavrada a presente ata, a qual vai assinada na forma da lei, Câmara Municipal de Tanguá, aos 8 dias do mês de novembro do ano de 2021. Em discussão, a ata da sessão anterior. Peço a palavra, minha amiga Soninha, se puder só retificar ali quando eu falo sobre o condomínio Vila das Hortênsias. Eu ressalto que as pessoas não se prepararam para viver em condomínio, né? Não em sociedade. Então a gente acaba dando uma dupla interpretação, que a população pode achar que a gente não concorda que eles saibam viver em sociedade, mas sim em condomínio fechado, né, várias famílias no mesmo ambiente. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Peço à primeira secretária que faça a leitura do expediente. Do gabinete do prefeito, ofício número 1199, em resposta ao vereador Derlan. Resposta ao vereador Leonardo, ofício número 1217. Resposta pelo gabinete número 1221,
Resposta, vereador Delson, ofício número 1222. Resposta, vereadora Aline, ofício número 1223 e 1224. Resposta, vereador Alfredo, Leonardo e Márcia Matos, ofício número 1225. Ofício em resposta, vereador Leonardo, número 1227, 1228. Ofício número 1229, resposta, vereador Valdemir. 1230, resposta, vereadora Aline. 1231, resposta para o meu gabinete. 1232, vereador Valdemir. 1233, resposta para a vereadora Aline. 1234, resposta para o vereador Delson. Ofício 1235, resposta vereador Miller. 1240, resposta vereador Alfredo. 1239, resposta vereador Felipe. 1238, resposta vereador Valdemir. 1226, resposta à vereadora Aline. Requerimento do gabinete dos vereadores, do vereador Alfredo, indicando o fortalecimento da campanha Novembro Azul. Dados do INCA apontam que no Brasil o câncer de próstata é o segundo mais comum entre os homens, perdendo apenas para o câncer de pele, não melanoma. Segundo as pesquisas realizadas, o câncer de próstata é considerado uma doença de terceira idade, que já cerca 3/4 dos casos no mundo ocorre a partir dos 65 anos, porém a Sociedade Brasileira de Urologia recomenda que homens a partir de 50 procurem um profissional urologista para discutir a prática e a realização da avaliação. Para os homens com maior risco da doença, quando possuem histórico familiar, a recomendação é procurar urologista a partir dos 45 anos. É fundamental que todo homem entenda que a saúde deve ser colocada em primeiro lugar, acima de qualquer construção cultural que possa levar ao preconceito. Novembro foi escolhido como mês oficial de conscientização sobre o câncer, pois no dia 17 desse mês comemora-se o Dia Mundial de Combate ao Câncer de Próstata. O azul veio da cor oficial, usada como símbolo de combate à doença, surgiu assim o Novembro Azul, movimento que prioriza as ações de conscientização sobre a neoplasia. Portanto, o fortalecimento da campanha, sendo feita com eventos, palestras, temas variados, também será de grande importância com o objetivo de orientar a população masculina a cuidar maior da saúde e procurar assistência médica com mais frequência. Do vereador Adalto, requerendo informações da Secretaria de Cultura sobre a ocupação indevida que permanece acontecendo no Observatório de Talento, que continua sendo usado para a prática de atos ilícitos. Sabendo da importância do Observatório de Talentos para a nossa cidade, busco informações para, de forma conjunta, tentar solucionar o problema da ocupação do espaço que continua sendo usado para práticas de atos ilícitos e não como um provedor da arte e cultura, que é o seu principal objetivo. Requerimento do meu gabinete, requerendo informações sobre as carteiras de identificação do autista. Projeto de lei da vereadora Aline, que institui o programa de sustentabilidade habitacional, ambiental e educacional e da outras providências. Também da vereadora, institui o programa IPTU Verde no âmbito do município e da outras providências. Indicação da vereadora Aline, indicando que a Feira Livre seja realizada também aos domingos. No sábado passado, tive a alegria de conseguir comparecer à primeira Feira Livre de Tanguá. Na ocasião, tive a oportunidade de adquirir produtos locais e conversar com agricultores e artesãos que participaram da referida feira. Os mesmos me pediram para elaborar uma proposição indicando a realização da feira no sábado e no domingo, pois a inclusão do domingo ampliaria a comercialização das mercadorias. Diante do exposto e visando fomentar a economia, o comércio e a geração de renda em nossa cidade, solicito o atendimento dessa indicação. Indicação da vereadora Aline, indicando que o município forneça óculos de grau de modo gratuito para pessoas economicamente hipossuficientes. Ciente de alto
do alto custo para aquisição do óculos de grau, alguns municípios como São Miguel da Boa Vista, em Santa Catarina, Campo Grande, em Mato Grosso do Sul, estão garantindo o fornecimento de óculos de grau gratuito para a população carente. Em nossa cidade, a execução de tal ação será muito útil, pois é comum ouvirmos pessoas afirmando que estão há vários meses com receita de oftalmologista, mas não possuem dinheiro para comprar seus óculos. Diante do exposto, preocupada com a saúde oftalmológica da população, solicito o atendimento da indicação. Projeto de lei da vereadora Aline, que institui o Dia Municipal do Policial no âmbito do município e das outras providências. Do meu gabinete, indicando a viabilização de um curso de capacitação em aba para os professores. Essa indicação se faz necessária devido à falta de profissionais com essa especialização na rede municipal de ensino. Com essa especialização, os professores conseguem identificar as principais contribuições do aluno autista para contribuir na intervenção feita através da análise do comportamento aplicada com o ABA, ajudando assim a inclusão desse aluno no meio escolar. Solicito que esse pedido seja analisado e atendido com a devida rapidez que o caso necessita. Também do meu gabinete, indicando poda de árvores na rua 15, loja 28, na Vila Corte. Indicação do vereador Miller, que encaminha a Secretaria de Saúde, solicitando que a mesma possa viabilizar a possibilidade da farmácia popular funcionar em períodos de feriados e finais de semana. Entende-se que a Secretaria Municipal de Saúde formaliza sua própria metodologia de administração de modo a proporcionar o melhor atendimento e medicamentos aos nossos munícipes. Nesse mesmo interim, com o crescimento da cidade, haja visto que começa a crescer uma demanda de pedido desses medicamentos na farmácia popular nos períodos de feriados e finais de semana. Certo que o Poder Executivo reconhecerá a conveniência e a oportunidade da medida legislativa que pretende positivar. Conclamo apoio a essa indicação legislativa. Requerimento do vereador Delson. Para que viabilize a construção de uma Vila Olímpica em nossa cidade, com atenção às emendas parlamentares que estão sendo distribuídas, bem como solicitação direta ao Ministério dos Esportes, que estão atendendo os municípios interessados nessa grande estrutura para nossa cidade. Trata o requerimento de um grande auxílio ao Poder Executivo, pois alguns municípios já estão conseguindo concluir a construção de vilas olímpicas em suas cidades, através de emendas e projetos no Ministério do Esporte, sendo imprescindível que o município intervenha o mais rápido possível com essa solicitação formal para garantir esse grande equipamento urbano em nossa cidade. Moção de aplauso do vereador Felipe ao senhor Capitão Braulio Ortega Campos, pelos relevantes serviços prestados como comandante da 8ª Companhia do Comando de Polícia Ambiental do Estado do Rio de Janeiro. Por ser de inteira justiça, essa Câmara Municipal, por meio deste ato legislativo, reconhece e aprova com louvor a homenagem que prestamos ao Capitão Braulio Ortega Campos, merecedor em conteste de toda a nossa gratidão, já que sempre esteve à disposição do povo do nosso Estado, atuando com extrema seriedade e competência no cumprimento do seu dever. Requerimento do vereador Delson, que remete a essa casa, em tempo legal, cópia do relatório escrito e fotográfico das ações mitigatórias para diminuir a poeira gerada pela operação da empresa Biorema Extração de Minerais Limitada, pois através da resposta do ofício número 1169 de 2021, interessado ao gabinete desse vereador, foi prescrito que a ação mitigatória é uma das condicionantes para que a empresa possa operar. Que envie também a cópia da notificação que foi enviada pela fiscalização ambiental à empresa para observância dessas condicionantes. O Poder Executivo tem a obrigação legal de observar e fazer cumprir o que está escrito. É só, presidente. Agradeço, secretária. Passemos ao segundo expediente. Encontram-se inscritos vereadores para o tema livre. Convido Leandro Machado Ferreira para fazer uso da palavra.
Boa noite, vereadores, a todos que nos assistem. Se Gil tiver aqui, vim elogiar o secretário, na postura que eu falei com ele, ele imediatamente foi lá, consertou. Procuro não fazer indicações, troca de lâmpada, conserto, limpeza de rua, roçada. Nós, como vereadores, só mandar um zap, ligar para o secretário, porque tem situações que é urgente. E ali no, nas casinhas, perto do minério ali, do lado do campo, está tudo entupido as ruas. Os bueiros estão jogando para fora e está voltando tudo para o quintal do morador. O morador me chamou no Mensens, aí falou a situação, eu passei para o secretário falou que ia lá, aí o rapaz questionou porque não tinha ido, depois mandou o zap dele, eu adicionei ele no zap, aí mandei de novo o print para o secretário não visualizou, liguei, o secretário não visualizou, depois liguei de novo, o secretário atendeu, falou que iria lá mandar o pessoal, não foi, olha só, hein? Depois eu mandei uma mensagem, aí ele falou, o pessoal não foi. Poxa, se o trabalhador for em algum lugar, o secretário tem que saber se ele foi ou não foi. Como que ele pode pedir e a pessoa não ir até o local? Aí depois mandei mensagem hoje, bom dia, isso durante a semana toda. Mandei mensagem, bom dia. Aí não visualizou. Aí perguntei depois do almoço. Foi lá? Não respondeu. Aí o rapaz está aqui, mandando mensagem direto, mandando áudio direto. Aí o rapaz ainda falou assim, vereador, eu não quero fazer um vídeo para falar a situação, porque se eu for fazer um vídeo, eu tenho que falar das coisas boas. Coisas ruins, assim, a gente conversa, a gente pede. Eu só estou pedindo uma atenção aonde o esgoto está na rua e entrando dentro do meu quintal. Olha só, gente, eu só pedi isso. Em nenhum momento eu pedi para o secretário colocar o asfalto na rua. Em nenhum momento eu pedi para fazer uma praça. Em nenhum momento eu pedi para fazer um hospital. Só limpar um bueiro. Se não pode, tem alguma situação, ele iria lá ao secretário, mandaria uma pessoa, dava uma atenção ao cidadão, via o que estava acontecendo. Olha, a situação aqui, a manilha está quebrada. Nós estamos com essa situação aqui. Nós estamos na rua tal, com essa demanda. Essa demanda aqui, infelizmente, em vista da sua, é maior. Então, deixa a gente resolver aquela situação ali, depois a gente volta para essa situação aqui para te ajudar. Porque a gente está com pouca máquina, ou um imprevisto, choveu muito, então o transtorno está enorme. Uma explicação que o cidadão quer, só isso. Aí, esses dias, uma pessoa perguntou bem assim, por que você ficou quieto? Você falava. Gente, tem hora que a gente vai para a rede social, fala, questiona. Eu estou aqui 9 anos, o meu jeito é esse. Se cada probleminha que eu ver na cidade, eu levar para a rede social, arrumar problema, eu não vou sair da rede social, porque no município tem problema, no estado, no país, dentro da minha casa tem problema, dentro do meu quintal tem problema. É só entrar no meu quintal que vai ter vários problemas, igual o município. Mas é apenas uma atenção em resolver a situação que eu pedi. Eu venho falando desde o governo de Valbe, prefeito, secretário, subsecretário, diretor, supervisor, coordenador, vereador, tem que estar com o telefone 24 horas ligado. Tem que responder um ao outro 24 horas. Pode ser meia-noite, 1 hora da manhã, 5 horas da tarde. Tem situação que o vereador precisa resolver com alguém e na hora resolve. Ou se não pode resolver, no outro dia resolve. Mas tem situações que é séria. Tem algum secretário? Vou falar o nome aqui. Rodrigo da Saúde e Luciano Lúcio. Eu posso mandar mensagem 24 horas, a hora que for. Os caras me respondem, vereador, o que a gente pode fazer por você? É só atender, eu não estou pedindo nada demais.
Obrigado, presidente, pela palavra. Agradeço ao vereador Leandro. Convido o vereador Dalton Souza para fazer uso da palavra. Boa noite, presidente. Boa noite, demais pares dessa casa. Boa noite ao público que nos assiste pela live câmera. Plenário vazio. Mais uma vez. Presidente, estou na mesma linha do Leandro hoje, com uma certa preocupação e uma certa indignação também. Nós temos visto aí o que o prefeito tem feito para poder economizar, para poder está fazendo as tripas aos corações para a cidade crescer e fazendo contratos que, nas gestões passadas, a gente vê que eram contratos bem elevados e hoje ele está conseguindo reduzir bastante vários contratos que tem na rede municipal. Só que, ao mesmo tempo, eu estou vendo uma situação que o prefeito está tentando fazer, reduzindo, e tem algumas secretarias que parece que está trabalhando o contrário. Eu, pela minha atuação e alguns demais vereadores aqui que tem sempre tá atuando pelo município inteiro, a gente luta aqui para que a cidade possa crescer como um todo, mas nós temos um bairro nosso que eu adotei para que eu possa estar sempre presente, atuando nesse bairro, como alguns vereadores aqui, como o bairro de Dux, por exemplo. Ou seja, por eu estar sempre presente no bairro de Dux, muitas postagens que aparecem na rede social estão me marcando na rede social. Por quê? Porque eu vejo que o trabalho começa lá em Dux com a máquina, fazendo a patrulhagem para ver esgoto, para ver o saneamento, e para na metade do caminho, volta para Tanguá de novo e deixa o serviço inacabado. Ou seja, a máquina vai daqui, vai para lá, começa um serviço, não termina, você tem a despesa de ir com a máquina para lá, funcionário de ir para lá, depois você tem a despesa para voltar para cá de novo, para fazer um trabalho aqui, para depois voltar para lá mais uma vez. Ou seja, numa conversa que eu tive com o prefeito um tempo atrás, ele falou que ia ter uma equipe diretamente para ficar lá no bairro de Dux, ia montar uma subprefeitura, como foi até sugerido pelo vereador Gilmar aqui um tempo atrás, muito bem sugerido, que lá realmente precisa, e eu creio que iria funcionar, ou que vai funcionar, porque isso aí é um plano do prefeito também. Só que é difícil entender, o serviço começa, mas não termina. Quando você pega um serviço para fazer, você larga pela metade. A tendência é acontecer o quê? Piorar. É só piorar, que depois que vai ter, voltar, fazer tudo novamente. Eu não estou entendendo por que acontece isso. Aí quando você vai questionar, poxa, eu estou na rua aqui de Dux, vendo um trabalho que está começando, que está ficando legal, eu estou sempre lá, o vereador Léo sempre está brigando pelo bairro de Dux lá, e outros vereadores aí, só que eu não estou entendendo por que começa um serviço e não termina. Poxa, a gente já aprovou aqui várias suplementações para a obra, vários carros para a saúde, várias situações que poderiam estar funcionando e não estão funcionando, não estou entendendo por quê. Não sei se o prefeito realmente sabe disso, que eu acho que não saberia, porque senão ele não concordaria com isso. Eu acho que isso deve estar partindo da secretaria, dos diretores ou coordenadores da parte de obra, da parte do meio ambiente, porque eu estou vendo várias reclamações comigo ali, que poxa, a máquina passou aqui na minha rua e na rua do lado deixou, parou e foi embora, foi para o outro lado. Poxa, olha o trabalho, a despesa que vai ter com funcionário, com combustível, com tempo, porque máquina, se eu não me engano, se paga por tempo. Vereadores aqui, o vereador Léo, por exemplo, conhece muito vereador de mágica, é isso, é por hora. Não sei como é que funciona isso, mas eu acho que é assim que funciona. Quer dizer, a máquina sai de lá, vem para cá, para depois voltar para lá, para Dux de novo. Um bairro que a gente sabe que o município inteiro precisa de melhorias, precisa de obras. Mas a gente sabe que o bairro de Dux foi um bairro esquecido durante muitos anos. Portanto, que todos os vereadores aqui sempre estão brigando por Dux, principalmente eu. Então, fica difícil eu entender por que um serviço começa e não termina. Eu não sei se parte do secretário de obras de Fernando, não sei se parte do diretor Charles, não estou aqui falando mal dos caras que são muitos meus amigos, eu sei que o pessoal trabalha. Eu só quero entender essa dinâmica. Por que isso está acontecendo? Então, fica difícil, não acredito que o prefeito saiba disso, porque ele sabe a despesa e o gasto que tem quando se trabalha dessa forma. Então, eu só queria entender isso. Muito obrigado. Boa noite. Agradeço, vereador Adalto. Convido o vereador Gilmar Cordeiro a fazer uso da palavra. Só presidente, demais vereadores, boa noite. Eu também tenho algumas reclamações sobre o bairro da ampliação.
onde tem alguns moradores também reclamando lá, senhora presidente, e começaram algumas ruas, né, foram feitas algumas calçadas, e tem uma rua que a prefeitura foi lá, tirou, né, aquelas calçadas quebradas, preparou, mas não terminou também uma rua lá na apreensão. Então, também, as pessoas também reclamando. Aproveito aqui a oportunidade para pedir ao secretário de Obras, de Meio Ambiente, não sei quem responde para essa pasta lá, que possa lá dar uma atenção também na rua da apreensão, onde as calçadas velhas foram retiradas, mas não colocaram o concreto novamente. Mas também quero agradecer aqui o Fernando, secretário de Obras, né, que me atendeu. Eu pedi um paliativo lá na Rua 12, em Vila Corte, na Rua 11, na Alameda 1 e 2, onde estava muito ruim, estava intransitável. E ontem, hoje, eles trabalharam lá, colocando aquele restolho de asfalto, preparando, dando uma arrumada, né, melhorando um pouquinho mais, até que se chegue aí, se consiga aí arrumar o processo para fazer a nossa recapagem de todas as ruas ali do bairro da Vila Corte, também em Pião e outros lugares aí que estão precisando muito. O asfalto está muito ruim, né, muitos buracos, e a gente espera que num futuro próximo a gente consiga avançar nesse tapa-buraco no município de Tanguá. Enquanto isso, vamos fazendo um paliativo para poder, tentando aí ajudar a população. Então, obrigado, Fernando, por toda a equipe que esteve lá fazendo esse trabalho. Quero lembrar alguns vereadores, a gente, eu sempre brinco discutir aqui sobre a limpeza dos rios, né? A gente está chegando no final do ano, as chuvas fortes iam, né, vir, ia, no caso, alagar algumas casas, algumas ruas da cidade, e está acontecendo isso. Só que a máquina já chegou, já está fazendo alguns trabalhos, chegou um pouquinho atrasada, mas chegou, está no bairro do Bandeirante, vindo para cá, mas nós estamos com uma dificuldade muito grande de limpar alguns valões por motivo dos moradores ter construído as casas praticamente muito perto dos valões. Um fez de um lado, outro fez do outro, a máquina não consegue entrar. Se a máquina entrar, o caminhão não entra para tirar o entulho. Então, nós estamos com uma dificuldade muito grande. Infelizmente, Tanguá hoje passa por esse problema. Eu tenho certeza que onde tiver um rio amplo, que der para entrar a máquina, o caminhão para retirar, vai conseguir limpar, numa boa. Mas onde tem muita residência, vai ser difícil. Aí você sai se derrubando muro em casa dos outros. Então, é um problema sério. Não sei como que a Secretaria de Obra vai rever isso, o Departamento de Obra ver isso, para poder a gente conseguir, né, limpar esses valões. Muito difícil, mas não sei, de repente consiga aí um jeito. Quero lembrar sobre a nossa reunião que fizemos com a Águas Rios, né, aí no gabinete do prefeito, onde foi muita coisa discutida, e eu achei legal a empresa ter mostrado para a gente o compromisso que terá com o Tanguá, principalmente na área de tratamento de esgoto. Eles, daqui para frente, vão se planejar, vão cuidar dessa rede, não me esqueci o nome dali, rapaz, que tratamento de esgoto ali tem um nome, ET. Eles já assumiram ali, né, então eles vão fazer esse tratamento de esgoto, eles estão com programação muito bacana, e eu acho que vai avançar muito, nosso município vai ganhar muito com essa empresa, Águas Rios. Inclusive, eu fiquei bem atento quando ele falou dos valores, né, que seria cobrado, que seria uma taxa social, que eu acho que é importante, onde 15 mil litros de água tratada por eles chegaria no valor de R$ 20. Né? Então, se você fizer uma conta rapidamente, 15 mil litros de água por mês, você paga R$ 20, você vai pagar uma faixa de 67 centavos por dia. Quer dizer, não custa nem uma garrafinha daquela água mais. Você vai ter praticamente 500 litros de água por dia. Se você dobrar, automaticamente você vai pagar mais. Mas eu acho que eu gostei da reunião, achei produtiva, eu acho que vai dar certo. Né? Infelizmente, também teve umas perguntas muito, muito legal lá, que alguns vereadores perguntaram, sobre o lugar que não está indo água. Eles se responsabilizaram de mandar um caminhão-pipa. Se precisar de um, vem um no dia, se precisar de dois, vem dois no dia, se precisar de três, vem três no dia, para poder atender a demanda. E também deixou um telefone, né, de 0800, se por acaso a população precisar, que é o 0800-195-0195. Esse é o telefone que vocês precisarem, de repente, de um pipa d'água, a empresa está à disposição, segundo eles, para poder atender. Obrigado, presidente. Agradeço o vereador Gilmar, convido o vereador Miller Souza.
para fazer uso do tema livre. Boa noite, presidente. Boa noite, excelentíssimos pares, vereadores. E a você que nos assiste pela TV Câmara, gostaria de iniciar meu discurso hoje relatando até um fato assim que eu... Às vezes a gente vê na rede social, né? Dizendo que o ser humano tem que ser estudado pela NASA, né? E situações como essa que eu presenciei hoje faz jus a isso. Eu estava no centro de Tanguá hoje, ali próximo ali do bar do Playboy, onde tem ali a peixaria também, e vi dois rapazes, né, fazendo um serviço ali de obra ali, marretando ali na parede ali, que eu acredito que vai ser a loja da Casa e Vídeo, da Lojas Americanas, né, que está em vias de estar se instalando aqui no município, mas sem nenhum tipo de EPI, né, equipamento de proteção individual, sem nenhum cordão de isolamento, né, aos arredores ali, com um monte de entulhos, né, caindo ali, poderia facilmente ferir uma criança, uma senhora de idade. E, diante desse fato, eu acionei primeiramente o Miranda, né, da Defesa Civil, deixando claro que a Defesa Civil não tem poder de tomar a ação punitiva, mas sim de parar, só notifica que vai parar. E a fiscalização de obras, né, da Secretaria do Fernando Pedelcani, que tem a incumbência de poder agir da forma legal. O que diz o novo Código de Obras do município? Qualquer artigo 2º, qualquer construção somente poderá ser executada após aprovação de projeto e concessão de licença de construção pela Prefeitura Municipal e sob a responsabilidade do profissional legalmente habilitado. Então, a gente está aqui agindo da forma que a lei diz, não é que a gente acha, a gente está aqui, né, a ermo, tomando ações sem ter o conhecimento da lei. Então, eu não sei se, de repente, o responsável dessa obra vai ter acesso a esse vídeo aqui da Câmara, mas as pessoas têm que se conscientizar, que tem que ter a licença da Prefeitura para fazer qualquer tipo de trabalho, né? Documentação, projeto, responsável técnico, licença, como eu acabei de falar, né? EPI para os funcionários que estão ali executando as suas atividades e também um cordão de isolamento para poder proteger as pessoas que estão ali, né, os transeuntes ali, para não poder acarretar numa coisa mais grave, né? Então, eu agradeço ao secretário de Obras, Fernando, que também teve ação nesse sentido. E eu queria agora também avançar para o assunto que o vereador Gilmar acabou de falar em relação à empresa Águas do Rio, né, que agora está tomando as ações aqui no município, no lugar da SEDAI. A gente tem que entender de que nós, como cidadãos, nós temos perante a sociedade direitos e deveres. Então, o munícipe pode ter certeza que com esta Câmara vai poder contar com relação à prestação de serviço da Águas do Rio, né? Essa é a parte do direito, mas existe também a parte do dever, porque é impossível uma empresa fornecer aos seus consumidores um serviço de qualidade se eles não tiverem habilitado para tal, com o seu pagamento em dia, com a sua matrícula. Uma das coisas que eu falei na reunião que teve essa semana no gabinete do prefeito, com o responsável da empresa, é de que a pessoa tem que estar matriculada na Águas do Rio, para começo de conversa, né? Porque não tem como você estar na clandestinidade e exigir um serviço de qualidade, né? Se, porventura, a empresa ela burocratizar esse procedimento de instalação de hidrômetro, de matrícula, vocês podem contar com os vereadores, que a gente vai estar fiscalizando em favor do seu direito de consumidor. Mas também tem a parte do dever. É como se uma pessoa, de repente, furtasse energia, né? Ele está ilegal, ele está furtando energia. E aí, ele fica sem a energia, ele vai ligar para a Enel, para poder Enel restabelecer o serviço. A atendente vai dizer: cadê o número do cliente? Seu CPF: ah, não tenho, estou furtando energia. Então, ninguém nunca vai ligar para a Enel para poder restabelecer serviço de energia se estiver furtando energia, né? E com a água é a mesma coisa, né? Eu só vou aqui dizer aquilo que é lei, né? Existe o artigo 155 do Código Penal, que ele prevê de 1 a 4 anos de reclusão para quem furta água. Se você consome água hoje e você não paga pelo serviço, você está furtando água. E isso é da cadeia, né? Eu vou só dizer aqui brevemente o que diz.
quem fizer o furto de água pode ser enquadrado no crime de furto de bem imóvel e pode ser preso e ficar detido por até 4 anos. Além disso, é aplicada a multa que precisa ser paga pelo infrator. Em casos mais graves, em que o usuário é flagrado se utilizando ligações clandestinas, desvio de água antes do medidor, a Polícia Civil é acionada para o registro de boletim de ocorrência para que o responsável responda criminalmente por furto, segundo o artigo 55 do Código Penal. Acabou meu tempo? Acabou? Tá bom. Eu sigo adiante na próxima oportunidade. Obrigado pela palavra. Agradeço, vereador Miller, e peço ao vice-presidente, que assuma a presidência, para fazer uso da palavra. Boa noite, excelências. Boa noite a todos que nos assistem. Felizmente, nosso plenário está vazio, né? A gente entende que a população ela tem outros afazeres, mas só para a gente registrar que a população aqui é sempre muito bem-vinda para assistir e acompanhar de perto o trabalho do Poder Legislativo. E dizer, vereador Miller, parabéns pelas colocações. A gente também tem um dever de informar as pessoas que a máquina pública ela precisa funcionar, né? Eu sei que o Brasil paga muitos impostos, mas esses dias eu pesquisando, se vocês forem buscar informações, Dinamarca, Finlândia, também tem alta carga tributária, só que oferece um serviço para a população, né? Não tem um contingente de população como o Brasil tem. O Brasil tem milhões, bilhões de milhões de brasileiros, temos muitos problemas, e eu trago essa realidade para a nossa cidade, né? Tanguá passou, de fato, aqui não é um discurso de situação, não é um discurso de ninguém defendendo o governo, mas sim querendo enxergar a realidade. A gente passou muito tempo sem fazer esses serviços de manutenção, sem fazer um serviço de infraestrutura mesmo, quero dizer estrutural, você pensar numa rede de manilhamento, você pensar numa construção de uma galeria para essa água pluvial escoar, dizendo de modo geral, né? O vereador Gilmar trouxe aqui a questão das quadras gêmeas, da Rua 11, da Vila Corte, Rua 12. Gente, aquilo ali realmente é muito triste, aquela situação. Isso não significa dizer que a Câmara não está atenta, ela está preocupada. Isso já foi palco de muitas críticas, de muitos pedidos também aqui nessa casa. Não nesse pleito, nessa legislatura, mas no anterior também. Agora, cabe a nós cobrar o prefeito um cronograma para que a gente consiga, nesses 3 anos, concluir aquela obra e entregar qualidade de vida para a população. Isso é muito importante. Então, falando na questão da reclamação, né, de serviços que não são prestados, a gente precisa arrumar a casa. Acho que essa fase, né, o governo tem que passar de arrumar a casa, arrumar o município, para conseguir estruturar as obras importantes que Tanguá tem que fazer. Né, a gente sabe, né, que já estão chegando recursos para isso. A gente tem aqui, os vereadores receberam, inclusive, a pretensão do governo em utilizar o recurso, por exemplo, da concessão da SEDAI. Né? Hoje nós vamos viver uma nova realidade na oferta de água e na oferta de saneamento básico. Nessa reunião de terça-feira, eu também saí muito esperançosa. Eu acho que a coisa vai funcionar, porque existem alguns gargalos na gestão. Lembra quando nós tínhamos que comprar celular caríssimo? Porque estava na mão do Estado. Então, existem serviços que na mão do Estado não funciona. E essa questão da água e do esgoto na mão do Estado nunca funcionou. Então, precisávamos viver essa concessão para que isso funcionasse agora. Então, a empresa, claro, nessa primeira semana, esses 10 dias aí, não funcionou perfeitamente, porque eles estão saindo de uma realidade manual para ir para uma realidade mecanizada, automatizada, né, que é isso que a gente vai viver aqui em Tanguá. Então, inclusive, quero registrar aqui também para os vereadores que não puderam estar presentes, a Águas do Rio já se dispôs a marcar uma outra agenda conosco.
Inclusive, a explanação do Elielson também foi muito importante, trouxe a realidade para os vereadores do nosso problema que a gente enfrenta lá no aterro sanitário, uma verba que o município já recebeu, que deu início ao projeto, não foi concluído. Isso é um outro problema que a gente vai ter que enfrentar. E a situação também do saneamento básico de Tanguá. Então, ele trouxe isso, fez uma explicação, está presente para a gente procurar resolver daqui para frente. E ele também já se dispôs a fazer essa reunião aqui com todos os vereadores num outro momento também. Inclusive, acho que seria interessante nós chamarmos a população, fazer uma audiência pública sobre isso. É um tema importante, saneamento básico, a água. A população precisa entender melhor onde estão os direitos, onde estão os deveres, que a gente está falando de bem finito. O mundo inteiro está discutindo aí a questão de aquecimento global, questão de escassez de recursos naturais. A gente precisa já colocar isso na cabeça das pessoas, porque é uma realidade. Então, vamos pensar isso em conjunto, vereadores, para a gente chamar a população para discutir esse tema. Obrigada. Convido a Vossa Excelência, presidente, a tomar o seu lugar. Não tendo mais inscritos, passemos à discussão das proposições. Do gabinete do vereador Alfredo, o vereador indica ao prefeito o projeto, né, fortalecimento da campanha Novembro Azul. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Do meu gabinete, eu indico ao prefeito que o município pense e execute um projeto que ofereça óculos de grau de modo gratuito para as pessoas economicamente hipossuficientes. E também indico que a nossa feira livre seja realizada também aos domingos. Em discussão, peço a palavra, falarei de onde me encontro, até porque o nosso vice-presidente deve ter ido ali fora. Bem, excelências, a feira livre é domingo, acho que é interessante a gente estender, né, essa iniciativa para mais um dia, porque às vezes o feirante ele já tem um produto lá estocado, não conseguiu vender na totalidade no sábado, ele dá continuidade isso no domingo. E também tem muita gente que trabalha sábado, não tem tempo, então no domingo ela consegue estar em casa. Eu acho que seria interessante também, aproveitando para parabenizar também o governo pela iniciativa de colocar mais um dia de música ao vivo, isso também anima ali o centro da cidade. Claro que a gente não está aqui promovendo aglomeração, até porque a gente vive um momento de muitas incertezas ainda em relação à Covid, mas é um ambiente aberto, né? Dá para cada um procurar ali se respeitar em relação ao distanciamento. E a outra indicação em relação à oferta de óculos de grau. Eu acho interessante essa questão, porque a gente sabe que é um produto caro, né, muito caro, então tem muitas pessoas que precisam, não tem como pagar. Então é possível pensar numa forma, né, separar um recurso ali da assistência social para atender essas pessoas de um óculos simples que seja, mas vai trazer qualidade de vida para essas pessoas que realmente precisam. Então eu gostaria aqui de trazer essa indicação para a Secretaria de Governo, para o prefeito, a assistência social, para conseguir atender a população. Em discussão, com a palavra do Leandro. Presidente, ótima iniciativa do governo essa feira. Sempre questionei com o Valber sobre essa situação. Pequenas coisas, né, que contribuem muito para o município e nunca andou. Mas ia fazer essa indicação também aos domingos. Também não sei se o secretário, o prefeito pode conversar com eles. Sábado, domingo, feriado também, seria excelente, igual segunda-feira o feriado, né? Aí pegaria sábado, domingo, segunda. Se pudesse também manter o show, porque além de alegrar as pessoas, acaba trazendo também elas. Às vezes a pessoa não quer comprar uma situação, mas vai para o show, além de estar vendo ali, participando do show, acaba comprando uma situação. É igual quando você vai em um lugar, você não quer comprar aquilo, mas você vê, preciso disso, aí vai lá e compra. Mas que seja concluída essa indicação, e se possível também, não sei, indicar também um feriado, às vezes não um feriado mais importante, né, dependendo da data também. Obrigado pela palavra.
Em discussão, com a palavra do Felipe. Boa noite, presidente, demais vereadores. Também quero parabenizar a vereadora Aline pelas indicações. A Feira Livre, sem dúvida, foi uma iniciativa muito positiva para os agricultores, trabalhadores do nosso município. A gente observou que trouxe vida para a cidade. O dia de feira traz vida, traz alegria, não é, vereador Leandro? E eu compartilho desse pensamento. Inclusive, havia conversado com alguns feirantes e eles revelaram esse desejo de que a feira fosse estendida para o domingo. Isso era muito importante para essas pessoas, para a cidade. E alguns até falaram sobre a possibilidade da sexta-feira, mas acho um pouco mais difícil. Mas feriados, como disse o vereador Leandro, também seria muito bom. E parabéns também pela sua indicação, onde a vereadora pede que o município forneça óculos de grau para pessoas que, de fato, não têm recursos, né, têm uma certa dificuldade, sem dúvida, irá ajudar muitas pessoas. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Do gabinete do vereador Adalton Souza, vereador requer informações à Secretaria de Cultura sobre a ocupação indevida que permanece acontecendo no Observatório de Talentos, que continua sendo usado para a prática de atos ilícitos. Em discussão, com a palavra, vereadora Adalton. Vereadores, e que nos acompanha pela live câmara, esse é assunto que já foi abordado aqui várias vezes, aqui para essa casa, por vários vereadores aqui, sobre aquele observatório de talentos ali. Hoje eu recebi uma ligação de alguns moradores e pessoas da melhor idade que estão frequentando ali, fazendo exercício. Se não me engano, acho que segunda e quintas, ali naquele local. E a gente sabe que aquilo ali é um espaço maravilhoso, é um espaço bacana, nós já praticamos esportes ali alguns anos atrás. E hoje ainda continua em condições de poder usar aquele espaço todos os dias. Temos visto quantas crianças estão perdidas por aí, nesse tanguá fora, quantos jovens e adolescentes que poderiam estar sendo usados naquele espaço ali, com um programa, um projeto de esporte. E hoje só a melhor idade usa aquilo ali. E eu recebi um questionamento que quando o pessoal da melhor idade está ali praticando o exercício, fazendo esporte, está cheio de pessoas praticando troços ilícitos ali. É usando droga, é se prostituindo ali dentro, fazendo orgias ali dentro. Isso é notório por todos nós que passamos ali, frequentamos aquele lugar ali. Passamos por ali, a gente vê isso acontecer. Então, eu estou pedindo uma resposta do Executivo, junto com o Secretário de Cultura, que é o que gera aquele setor, aquela área ali, para ver se tem algum planejamento, se vai acionar a guarda ali para poder ocupar aquele espaço, tirar esses transeuntes dali, porque a gente sabe que realmente o desemprego está muito grande, não só no município, mas como no Brasil como um todo. Mas já pensou que todo mundo que estiver desempregado for ocupar aquele espaço ali para beber cachaça, para usar droga, como é que vai ficar aquilo ali? Então tem que ter um projeto junto com a assistente social, para ver fazer um cadastro daquelas pessoas que estão ali, para ver se realmente tem moradia, se não tem. Mas o que não pode acontecer é o que está acontecendo ali. Ao vivo, durante o dia, pessoas usando drogas ali dentro daquele espaço, pessoas fazendo sexo ali dentro daquele espaço. O pessoal da melhor idade estando para ali fazendo exercício, estão se sentindo constrangidos. Que estão ali se exercitando, fazendo seus movimentos, e fica aquele bando de homem ali, desculpa a expressão, a palavra pinguço, usando droga, tomando cachaça, e de olho nas partes íntimas das pessoas. Tem mulheres ali que estão usando droga com eles ali, se embebedando com eles ali, que estão fazendo sexo ali dentro daquele espaço ali. Ou seja, perdemos o controle. Então, eu estou mandando isso para o Executivo para ver se, junto com o secretário, a gente consegue alguma coisa para resolver. Consegue alguma atitude, sanar esse problema ali. Levar esse pessoal para algum lugar, fazer um cadastro realmente quem merece ou quem não merece, porque muitos que estão ali são tão de safadeza. Muitos que estão ali, eu conheço, têm casa, têm moradia, e estão ali por causa da cachaça, por causa da droga. E isso tem que acabar. O que a gente não pode é ficar de braços cruzados, vendo as coisas acontecer totalmente errado ali. Então, por isso que eu estou mandando isso para o Executivo, para ver se a gente consegue, junto com a parceria
executivo, legislativo, secretário de cultura, assistente social, para ver se a gente pode criar um programa, ou se já tem algum programa que a gente possa, não só chegar ali e expulsar essas pessoas, mas que possa ver se pode amparar essas pessoas de alguma forma, aqueles que realmente precisam. Tem muitos ali que não precisam. Boa noite. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. No gabinete do vereador Delson Franco, o vereador faz um requerimento, faz uma indicação ao prefeito para a construção de uma Vila Olímpica em nossa cidade, com atenção às emendas parlamentares que estão sendo distribuídas, bem como solicitação direta do Ministério do Esporte, que atende aos municípios interessados nessa grande estrutura para a nossa cidade. O vereador faz um requerimento ao prefeito que remeta a essa casa em tempo legal cópia do relatório escrito e fotográfico das ações mitigatórias para diminuir a poeira gerada pela operação da empresa Biorema Extração de Minerais, pois através do ofício 1169, endereçado ao gabinete desse vereador, foi prescrito que a ação mitigatória é uma das condicionantes para que a empresa possa operar. Que envie também cópia da notificação que foi enviada pela fiscalização ambiental à empresa para observância desses condicionantes. O Poder Executivo tem a obrigação legal de observar e fazer cumprir o que está prescrito. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Gabinete do vereador Miller Souza. O vereador indica à mesa diretora que seja oficializado ao senhor Rodrigo Medeiros, prefeito do nosso município, que encaminha a Secretaria Municipal de Saúde, solicitando a mesma que possa viabilizar a possibilidade da farmácia popular funcionar em períodos de feriados e fins de semana. Em discussão? Com a palavra, vereador Miller. Então, presidente, eu fiz esse anteprojeto, né, porque se a gente for entrar com projeto de lei, se torna inconstitucional por gerar despesa para o erário público. Entretanto, eu entendo que isso seja algo de grande relevância, porque em muitas situações a pessoa, ela compra, aliás, ela faz uso do remédio, e aí, em muitos casos, o remédio acaba na sexta-feira. Aí, se tem um feriado na terça-feira, aí a pessoa fica sem o remédio sábado, domingo, segunda, terça, só na quarta-feira que ela vai ter. Então, eu queria que o Poder Executivo, o Secretário de Saúde, o Prefeito tivesse a sensibilidade devida para que pudesse proporcionar, se nos finais de semana não puder, que ao menos em período de feriados prolongado como este, isso possa ser disponibilizado à população a fim de que não agrave problemas de saúde, como em alguns casos isso infelizmente ocorre. Obrigado pela oportunidade. Discussão. Peço a palavra para parabenizar a Vossa Excelência. Muito importante essa indicação. É possível fazer um plantão, pensar numa questão de horário mesmo. Muito interessante, sim. Essa indicação vai atender muita população. Acho pertinente. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Do gabinete da vereadora Márcia Matos, a vereadora indica a poda de árvore na rua 15, lote 28, em frente à casa do senhor Antônio. Indica também ao prefeito a viabilização de um curso de capacitação em aba para os professores. E a vereadora faz um requerimento ao prefeito de informações sobre as carteiras de identificação do autista. Em discussão? Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Não tendo mais matérias, passamos à explicação pessoal. Convido o vereador Leandro Machado Ferreira para fazer uso da palavra. Convido o vereador Gilmar Cordeiro. Presidente, só para reforçar aqui a fala do vereador Adalto Pano, eu também recebi a mesma reclamação hoje sobre o pessoal da terceira idade, que estão tendo dificuldade de fazer ali o seu treinamento, né, com os professores, por motivo de ter muita gente ali, segundo a moradora, mas a gente está dormindo ali de um dia para o outro, né? Então a gente espera aí que, reforçando aqui a fala do vereador Adalto Pano,
Espero que a Secretaria de Promoção Social, junto com a Guarda Municipal, junto com os órgãos competentes do município, possa fazer um levantamento lá, para, de repente, atender aquelas pessoas, né? Que tem muita gente que realmente está ali porque precisa, outros não, como o vereador falou, mas precisa fazer um levantamento e tomar uma solução, né? como foi tomada ali nos primeiros dias do governo de Rodrigo Medeiros, sobre o viaduto. Tinha duas pessoas que moravam ali no viaduto, ele rapidamente conseguiu ali retirá-los dali, dando até emprego às pessoas para que tenham sua vida com dignidade. Eu também quero parabenizar aqui a Secretaria de Bem-Estar Social por estar fazendo o cadastro, não é um cadastro, é um levantamento das demandas, né? E o que é isso? As pessoas que não têm casas, moram de aluguel, têm renda baixa, a Secretaria de Bem-Estar Social está fazendo um levantamento, esse cadastro, para saber quantas pessoas precisam, de repente, de uma casa social, né? Então, com esse cadastro, o governo vai buscar recurso para que possamos atender o maior número de pessoas, aquelas pessoas que se enquadram dentro desse programa. Então, eu quero parabenizar aqui o governo, né, Rodrigo, que já começou a fazer aí o cadastro dessas pessoas, porque até soube que tinha gente já comentando na cidade, porque estão fazendo lá o cadastro, mas não tem casa. Realmente não tem casa por enquanto. Eu lembro que no governo de Carlos Pereira, para trazer aquele condomínio Vila das Hortênsias para Tanguá, primeiro a Secretaria de Promoção Social, de Bem-Estar Social, vejo até me perco o nome aqui, Assistência Social, obrigado, presidente, tinha a dona Cristina, que era a secretária, e quantas pessoas ali fizeram o cadastro, né, para poder ter ali um apartamento Vila das Hortênsias. Pena, né, que o governo que entrou, o próximo governo que entrou, ele não assumiu a responsabilidade de dar aqueles apartamentos para aquelas pessoas realmente que precisavam. Mudou tudo, mudou os cadastros, mas precisa desse cadastro primeiro para poder buscar um recurso para poder estar implantando essas casas populares para passar para essas pessoas que tanto precisam de uma moradia decente no nosso município. Obrigado, presidente. Agradeço, vereador Gilmar. Convido o vereador Miller Souza para fazer uso da palavra. Dando continuidade aqui à minha fala em relação à água, né, para encerrar também, é válido lembrar de que a cobrança pelo uso da água, né, como eu salientei aqui no discurso anterior, é um instrumento da Política Nacional de Recursos Hídricos, estabelecido pela Lei 9.433, de 97, que é conhecida como a Lei das Águas, né? Então, se nós temos o direito do serviço, né, ser disponibilizado, também temos o dever de poder estar em dia com a empresa, porque a Águas do Rio, ela é a empresa outorgante. Ela, na verdade, ela não te dá a água, ela trata de toda a parte da manutenção, né, da captação de águas para que ela possa chegar até a nossa torneira. Por isso que nós temos que se conscientizar para poder estar em dia com a empresa, com a sua matrícula. Inclusive, um dos temas que eu fiz presente na reunião que teve no gabinete do prefeito foi a questão do caminhão da pipa d'água, que na SEDAI só tinha um caminhão para a cidade inteira, né? E há mais de 20 anos a SEDAI, detentora da concessão, não avançou nesse sentido. E foi uma das minhas cobranças, e aí eles garantiram de que, se a demanda for muito grande, vai ter efetivo suficiente para que possa estar reprimindo essa demanda. Então, a gente vai ficar na expectativa de que o serviço seja melhorado, de fato. Uma das coisas também que eu fiquei um pouco entusiasmado é de que, nesse processo de outorga, a Águas do Rio vai ter um investimento de 7 bilhões nos primeiros 5 anos, né? Então, se vai ter investimento alto, vai ter também que ter os serviços disponibilizados à população de modo eficaz. Eu também falei na sessão anterior sobre a questão do posto de gasolina, que estava lá com uma publicidade enganosa. O dono do posto entrou em contato comigo, inclusive amanhã vai ser trocada a publicidade, então é válido também a gente sempre destacar aqui quando a gente pede e a gente é atendido. Agradeço ao rapaz que sempre se mostrou muito solícito no sentido de resolver esse problema. Os postos de gasolina hoje, para quem não sabe, tem a obrigatoriedade de estar exemplificando ali, estar mostrando do primeiro ao último passo, de quando sai da refinaria o combustível, né, até chegar na bomba, todos os tributos.
Então, com exatidão, eu digo que se hoje a gasolina ela custa R$ 7,00, R$ 2,33 ele é incluído como ICMS estadual e 68 centavos de tributo federal. Ou seja, são R$ 3,01 que nós pagamos na gasolina, que não é da refinaria, que não é da Petrobras, que é só de imposto. Então, os governadores, principalmente do estado do Rio de Janeiro, né, e dos outros estados também aí fora, têm que fazer essa parceria com o consumidor. Não adianta só jogar pela instabilidade do mercado financeiro, pela instabilidade do valor do preço do barril do petróleo, da alta do dólar. Se o governo estadual do Rio de Janeiro e o presidente se unirem, eles podem sim, ainda que pelo menos de forma provisória, extinguir essa cobrança do ICMS estadual e federal, e quem está pagando R$ 7,00 pela gasolina hoje vai pagar R$ 4,00. Olha como que vai ser benéfico para a população, né? Para os consumidores, principalmente para aqueles que fazem do uso, né, do veículo como seu ganha-pão, seja no aplicativo da Uber 99, do taxista, né? Então é assim que a gente está imbuído nessa causa de poder representar os consumidores. Eu gostaria também de fazer o reforço do pedido da limpeza de esgoto da rua 6, da ampliação, que eu já venho já uma semana pedindo ao pessoal do meio ambiente, né? Estou na expectativa de que o caminhão seja consertado, porque eu fiquei sabendo que o arranque também estava com defeito e estava para ser consertado hoje. A rua Tiago Monteiro, né, a rua do Pinhão, que eu e o vereador Felipe, nós residimos também, está com uma lâmpada queimada lá em frente à minha casa, né? Quero também pedir para o Fernando, secretário de obras, fazer esse tipo de serviço. E também queria pedir para o secretário de saúde, né, que pudesse atuar numa importante necessidade, que é do material que ele é utilizado para limpeza intestinal, chamado Crister. Uma pessoa falou que se chama Crister e outra falou enema. Então, assim, que seja um ou que seja outro, teve uma moradora aqui do município que me falou que foi lá semana passada para fazer esse tipo de procedimento, não tinha material, passou-se 8 dias, continua não tendo, né? Então, eu vou até ligar para o secretário de saúde depois da sessão para poder saber e informar as pessoas por que está faltando esse tipo de material e quando que vai ter para que as pessoas não fiquem desguarnecidas desse atendimento importante. Fora isso, sem mais para o momento. Obrigado pela oportunidade. Agradeço ao vereador Miller e convido o vice-presidente que assuma a presidência para fazer uso da palavra. Excelências, trazer essa discussão aí em relação ao nosso Observatório de Talentos realmente é importantíssimo. É triste saber, né, que é um espaço que foi pensado para fazer cultura, hoje é ocupado por pessoas que estão passando por problemas graves na vida, né? São escolhas pessoais ou são necessidades, enfim, de qualquer natureza que fazem eles passarem porque eles estão passando. Mas, realmente, hoje é um caso de violência, é um caso de insegurança, gera uma preocupação por quem transita por ali. Então, o vereador Panda trouxe muito bem aqui esse tema, a gente já tinha discutido nesse momento. O que chama atenção é a dificuldade de manter as coisas. Porque se a Guarda Municipal esteve lá um período e inibiu um pouco a presença daqueles homens e mulheres ali, eu penso que a obrigação seria continuar com a presença da guarda ali. Porque enquanto não pensar numa outra coisa, uma outra ação, outra política pública para ocupar o espaço, a guarda municipal tem que ficar parqueada ali até que eles pensem em outro lugar, migrem para outro lugar, ou sigam para suas casas, enfim, e continuem praticando o uso ali, seja do que for, não naquele local. Então, é urgente a necessidade da Guarda Municipal parquear ali, até que a cultura consiga vedar o espaço, até porque, excelência, a gente vai precisar ganhar a confiança da população novamente. Como que eu, por exemplo, vou levar meu filho de 8 anos para brincar ali, levar o patinete ou a bola, que seja, se o ambiente, né, a gente primeiro precisa reconquistar esse espaço, para que as pessoas consigam ocupá-lo. Mas atividade física acontecendo ali já é uma forma de usar bem o espaço. E outras ações deverão ser feitas para a gente conseguir resolver esse problema.
A cultura vai agora, né, em dezembro, desenvolver a questão do Natal, que é tão importante para a nossa cidade. Nossa população não tem condição de ir para outros lugares, tirar foto do Papai Noel, na árvore de Natal, e aí? Aquele lugar também vai ser usado para isso. A Casa do Papai Noel, eu acredito que vai ser ali, na Estação da Cultura, não tenho ainda certeza dessa informação, mas sempre foi ali. Então, é importante que a gente organize a situação para manter a segurança da população. Então, aqui eu já falo para o comandante Lopes, precisa se organizar para resolver, a princípio, urgente, a presença da Guarda Municipal no local. Com a parte, vereador. Então, presidente, esse fato ali é bem complicado, porque eu, ao mesmo tempo que eu concordo com Vossa Excelência, eu discordo de ter uma guarda fixa ali. Porque isso ali é um órgão público, mas as práticas que estão sendo usadas ali é ilícitas, eu acho que deveria ter uma punição para isso. Então, deveria ser feita uma política ali de conscientização, avisando a eles que não pode ser feito aquilo ali, e se eles voltarem, vão ter que ser punidos. Então, se pegarem eles ali novamente, tem que ser preso, tem que ser detido de alguma forma, o que eu acho que é o correto a ser feito. Porque se for disponibilizar qualquer lugar que ele está para colocar uma guarda ali, eu não acho correto. Tem que punir eles mesmo. Estão errados, estão usando drogas, estão fazendo coisas ilícitas ali. Então, eles têm que pagar por isso. Se conversou, não deu certo, se retornaram, então tem que ser punido de alguma outra forma. O que não pode é disponibilizar uma guarda e deixar ele só a mercê para ficar vigiando essas pessoas. Então, eu acho que eles deveriam, se tivesse até que ser preso, teria que ser preso. Desse jeito. Entendo, excelência. A preocupação já tem que ter cuidado. O que o Código Penal diz que é crime, né? Beber caninha 51 não é crime. Portar uma quantidade X de droga, dependendo, é crime ou pode não ser. Não é isso, vereador Serginho? Pode ser usuário, né? Então, a gente tem aí dentro do Código Penal alguns artigos que apontam que não seja crime. Eu quero dizer, realmente, tem que ter uma campanha de educativa, de cidadania que seja, e eles entenderem que eles estão atrapalhando o centro da cidade. Não porque são pessoas ruins, tá, gente? É bom a gente colocar aqui. São pessoas passando por problemas de alcoolismo, de droga, situação séria. Mas que no momento emergencial, é importante colocar a guarda municipal ali. Emergencial, porque é um prédio público, que a população não está podendo usar. Então, se é um prédio público, cabe à guarda municipal fazer a proteção e a guarda desse ambiente. Né? Então, pelo que eu penso aqui, seria uma atitude mais pontual e urgente. Vereador Alfredo, quer fazer uso da palavra? Só para parabenizar e falar, muito importante o que a Adalto falou sobre essa situação naquela praça pública ali, realmente, né, precisa ter tomado uma providência. E eu tenho certeza e acredito que vai ser, porque as coisas estão acontecendo. E também falar com o Gilmar, muito importante o que você acabou de falar aí sobre o cadastramento desse pessoal para ver a situação de moradia, quem tem moradia e quem não tem, para fazer esse cadastramento, para quando chegar esse projeto, ainda vai ter a visita social para saber isso aí. Isso é muito importante, parece que vai ser em cada bairro, né? Muito importante. E parabenizar o bem-estar social, que tá fazendo, a assistência social, que está fazendo um trabalho excelente, não é? E temos que cobrar, porque nós somos fiscalizador, e temos que ver, sim, o que está acontecendo. Mas está tudo tranquilo, eu acho que está correndo tudo bem. E as nossas observações, eu tenho certeza que nós somos legislativo e o executivo vai executar, porque nós estamos na rua vendo as necessidades do município. Acredito e tenho certeza que todas essas observações que estão sendo feitas vão ser concluídas. Isso é muito importante. Essa TV Câmara está sendo muito importante, porque eles estão assistindo e passando para a gente a necessidade de algumas coisas no seu bairro. E falar para o excelentíssimo senhor vereador Miller, realmente é uma situação, uma coisa que não pode faltar, porque é um cristal opaco, né? Enema é uma medicação que se usa para fazer um cristal opaco. É necessidade que nós fazemos esse tratamento em constipação intestinal, e quem apresenta fecalomas, né?
aí temos que fazer isso aí, entendeu? É muito importante, temos que ter sim nessa situação. É só, excelente presidente. Muito obrigado. Isso aí, vereador Alfredo. Estamos no caminho certo. Isso aí, com certeza, é importante a colocação de Vossa Excelência. Eu lembrei só de um detalhe, a Observatório de Talentos não tem iluminação. Iluminação ali já vai inibir muita coisa, vereador Adalto. Iluminação, colocar ali 4, 5 refletores, já vai inibir essa prática. Então, são pequenas ações que auxiliam a gente resolver esse problema. E, no momento, é isso. Quero agradecer a atenção de todos, a audiência de todos. Obrigada, vereadores. Convido a Vossa Excelência, presidente, a tomar o seu lugar. Não tendo mais inscritos, declaro encerrada essa sessão, marcando a próxima para o dia 18 de novembro, às 19 horas. Agradeço a todos, uma boa noite.